se encontrar. Não há ponte pra nós dois em algum lugar não se há. Quando um homem e mulher se tocam no olhar, não há força que os separe. Há uma porta que nós tem que abrir. Há um beijo que ninguém vai impedir. Não vai. Quando um homem e mulher se deixam levar, é fácil viver. Estou.